Um cachorro bonito, né? Mas é filhote de um cachorro preto igual esse senhor. Uhum. Pensa num cachorro bonito também. É do Agapar, um cachorro. Uhum. Que cachorro bonito você tá defendendo a cria. Não pode não, nega. Não pode, olha. É, você ficou no rumo. Tá, cuidado que às vezes ela avança. Ela não avança. Não, não morde de gente não. Ela não. Vem cá. Oi, aí, é neném também, tá vendo? Quieta. Ué, você é feia, vai parar. Ué, você é minha moça? Is that Charlie's crush? Yeah. Oh.